Segura! Dia de reagir a esse canal fantástico aqui, ó, o Sanguina. Já reagi outras vezes, vocês estão ligados que eu gosto bastante deles, mas faz tempo que eu não passo por aqui. E essa thumbnail aqui me chamou a atenção. Ralandinho acima do peso, Messi acima do peso, e o Mbappé com penteado do Cascão. Sim, ele meteu essa, né? Penteado Ronaldo Fenômeno 2002. Vamos ver esse vídeo, vai, já deixa o like. Beijo pra nossa EA, tá? Essa deveria ser a intro oficial do game. Esses são os ídolos de vocês? Jogadores profissionais aí acima do peso? Esses são os ídolos de vocês? Cara, nessa imagem aqui a gente viu nada mais, nada menos que Mbappé acima do peso, tá? Aqui, quem mais? Mbappé com corte Ronaldo aí cascão, como eu falei pra vocês. Essa aqui do CR7, maravilhosa, né, mano? Isso aqui é sensacional, né? E aposto, se ele fosse assim, ainda ia meter muito gol. Ia meter muito gol de barriga, inclusive. Ó, ó, segura o tanquinho do pai. Tamo quase chegando lá, CR7. Já posso falar que eu sou atleta, né? Depois de ter visto essa foto do CR7 aí, eu tô em forma. Tá maluco? E esse... esse anãozinho Messi aí, hein? Joga ou não joga? O que é fazer de fila com essa barriga não tá no papel. Ó. Messi depois da ceia de Natal. Tá maluco. E o Ralandinho? Não dá pra tancar. Vambora, vambora. Mano, não dá, cara. O que esse cara faz? Ele, o bicho tem muita criatividade, na moral. Se liga. Qual carta é real? Level medium, tá? Tipo assim, não é tão difícil, nem tão fácil. A gente olha aqui, tem o Mbappé Tartaruga Ninja, me parece real. De Brunin, não me parece tão real essa. Lingardinho 999 e o... Ronaldo no GTA V. Fala maluco. Olha como é salam. Salam maluco. O CR7. Mano, eu tô com o CR7 na cabeça depois que eu vi aquelas imagens perturbadoras. Neymar dando petelequinho. Muchas gracias, afición. Isso é para vosotros. Ih, mano. Que foi isso? Ah, o mini foldenzinho, mano. Ah, que fofo. Que fofo. Ah, muito fofo, na moral. Tá mostrando os valores ali, velho. Cara, vou ter que parar aqui porque a parada é bizarra, né? Isso aqui no FIFA 19, mano. O CR7 valia 2 milhões e 500 mil. Coins dentro do jogo, né? Você tem que fazer a moeda no jogo, fazer trade aí pra você conseguir a grana e comprar os jogadores do mercado de transferência, né? Tipo, a galera abre os pacotes e bota pra venda os jogadores que eles não querem. E aí, é uma parada assim, eu não jogo muito Ultimate Team, vocês estão ligados, só eu faço mais o draft mesmo, mas eu vi esses tempos aí que o mercado desse FIFA 22 tava muito estranho, tava muito abaixo, e o CR7 275 mil tava valendo. Não sei se ainda tá valendo, tá? Eu sei que ele desvalorizou muito. Meteu essa, Haaland. Só quebrou a trave. What? What? É a mulher do CR7? Só pode, né? Toma então, filho. Fica esperto, não. Tô louco. Ó. Mano, tira a onda, hein, com esse lance. Esse do Suárez aparece o tempo todo nos vídeos de futebol, mano. O Suárez pedindo pênalti. Pênalti. Porque o goleiro defendeu com a mão. Parabéns, Suárez. Você é uma anta. Ronaldinho Gaúcho versus Dybala. Peraí. Ronaldinho Gaúcho vale 1 milhão 185 mil. Coins, o de bala 17. Beleza. Só isso mesmo? Era só isso mesmo?
quem é esse sortudo aí, mano? Quem que não queria ficar assim com o Ney? Mano, camisa 9 desse time aí, poxa, tu tá na pele de todo mundo queria ficar assim abraçadinho com o Ney, tá maluco? Tá maluco, mano. FIFA 17, FIFA 22, olha que da hora. Caraca, os caras tiveram downgrade. Que isso, mano. Que queda absurda. Aí, ó, ensina. Deixa que o Anthony ensina, mano. Que isso. Mini Mbappézinho, hein? Mini Haalandinho. Esse aí eu não sei não, mano. Olha o Lewandowski. Olha o Salazinho aí. Modric, que da hora. Ô, louco. Toma. Ué, não foi gol? Foi, né? Ele fez a edição exatamente no momento que a bola ia entrar. Esse uniforme do Real Madrid é pica, mano. Que? O lance mais perturbador da história do FIFA, tá? Que foi isso, mano? Sequência de bugs bizarros. Messizinho. Ô, louco. Como que pode, né, mano? Messizinho virou um monstro. Toma, gol do Messi. Aí, ó, o ídolo de vocês, CR7. Editor pegou no pé do CR7, hein, mano? Messi. Sorrisinho de canto de boca, mano. Que isso? Nossa. Sem comentários. Meu pai amado, que coisa horrível. Trave de outra cor ali, tirou a cor tradicional. Lewandowski. Lewandowski. Até o Haaland erra, hein? Nossa, Cantezão caindo. Só os brabo errando, mano. Nossa senhora. O que foi isso, R7? Harry Maguire! Boom. Ladies and gentlemen, it's match day. Rock, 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 come! Vice, babe. Harry Maguire! Nossa senhora, mano. Ó o Maguire, fala dele agora, ó. Crack. Jogando no ataque, destruindo, mano. Meu Deus do céu. Lá vai Maguire destruir mais um time. Meu Deus do céu. Aí marcou. Beast. Beast. Os caras metem essa, mano. Não dá, né, velho? O Maguire, horripilante. Ele é tão horrível. A galera faz meme do cara, bota ele no ataque. Porque ele é um meme, mano. Tá maluco, velho. Não dá, né? Não dá. Maguire, mano. Acabou o vídeo sensacional. É outro canal fora de série aí. Eu sempre deixo o link aqui na descrição pra vocês dar a moral, né? Os caras fazem vídeo, a gente tá reagindo junto aqui, a gente tá rindo junto, conversando junto. Mas os caras que fazem trabalho sensacional, então fica o link pra dar moral, pra se inscrever, pra deixar o like lá, porque eles merecem. E é isso, mano. Videozão, videozão. Gostei. Tamo junto e até mais.